O encontro aconteceu no restaurante Aldeia Fazenda Velha no último sábado e reuniu cerca de 165 mulheres. Os presentes passaram o dia discutindo diversos temas e assistindo palestras com profissionais ligados à área de saúde. Uma oportunidade para tirar dúvidas e conhecer novas pessoas. Hoje aqui nós estamos realizando o encontro distrital do Ministério da Mulher. São todas as igrejas do distrito que estão reunidas aqui e ainda mais algumas cidades vizinhas, somente as mulheres. Está conosco aqui a doutora Cláudia, ela mora em Engenheiro Coelho, ela é ginecologista. Ela vai estar falando também sobre os problemas de saúde da mulher dessa área. E também a doutora Daniela Cano. Ela é diretora do Centro de Vida Saudável, o CEVISA, que também fica em Engenheiro Coelho. E ela também cuida da parte missionária das mulheres. E ela é clínica geral, que vai falar também de saúde. A palestra da doutora Cláudia foi uma das mais aguardadas. As mulheres puderam compartilhar as experiências de vida da médica, que trabalhou em Manaus, atendendo a população ribeirinha, além de trabalhar durante a guerra na Iugoslávia e na Angola. Aos finais de semana, a profissional sempre participa de encontro com as mulheres em todo o país. É nós cuidarmos do nosso espírito. Se a nossa mente estiver boa, estiver em contato com Deus, Deus vai nos ajudar a entender o resto da nossa vida. Então, buscar a Deus em primeiro lugar, é isso que a gente acredita. Aí as outras coisas vão ser acrescentadas, que é a nossa saúde física, é o nosso companheirismo, é o nosso relacionamento interpessoal. Além de contar a sua história na medicina, a ginecologista Cláudia aproveitou a palestra para abordar temas relacionados à saúde da mulher no dia a dia. Entre esses problemas está o estresse, está a depressão, a ansiedade. Então, nós temos como contornar estes problemas, mas nós temos que nos envolver. Então, hoje em dia, quando a mente está doente, o nosso corpo fica doente também. Então, nós temos que cuidar, em primeiro lugar, da nossa mente. A nossa mente são, o nosso corpo vai estar são. Então, hoje é a mulher do século XXI. A mulher no século XXI, ela tem uma carga muito pesada, muito pesada. Ela faz muitas coisas. Ela é profissional, ela trabalha, ela continua sendo mãe, ela continua gerando, ela continua amamentando. E ela aumentou a sua carga horária 3 vezes a mais. Ela trabalha 3 vezes mais do que o homem. E ela dá conta de tudo. Deus nos deu uma capacidade de poder fazer 5 coisas ao mesmo tempo. Isso é uma capacidade que Ele nos deu, só que nós temos um limite. E hoje em dia, quando a mulher não encontra este limite, aí dá tudo errado. O encontro também teve a participação da cantora Ana Karan, que através da música animou os presentes e levou a palavra de Deus. Eu acho que é um evento bastante interessante, né, que esclarece para as mulheres muitas coisas que elas têm em dúvida da vida delas, né? E eu acho que isso faz, né, puxa vida, deveria ter muito mais, né, em outros lugares. Uma iniciativa muito bacana. Que Deus abençoe. Mulheres, vocês são especiais de Deus. Tanto é que o amor que Deus sente por nós, o único amor que pode, talvez, a gente comparar um pouquinho, é o amor nosso pelos nossos filhos. Nós somos especiais de Deus. Então, que Deus abençoe a cada uma de vocês e que vocês permaneçam no caminho firme, nas mãos de Jesus Cristo. Todos que participaram aprovaram a iniciativa da Igreja Adventista em realizar um evento direcionado às mulheres. Pessoas de toda a região fizeram questão de participar. Estou achando ótimo tudo que é feito, né? Esses programas que são feitos, congressos, em nome de Deus, né? Eu acho que tudo que aproxima nós de Deus é bom estar participando. A gente sempre está vindo, né? Com um número grande de pessoas lá de São João. Foi ótima. Desde manhã, quando nós chegamos, as palestras foram ótimas, nós aprendemos bastante. A doutora Daniela, de manhã, nos deu uma palestra muito aproveitosa para nós mulheres e durante todo o dia, as orações, os hinos. Eu gostaria de agradecer todas as pessoas que estão aqui, principalmente as diretoras, né, do Ministério da Mulher do Distrito, que empenharam para que esse programa pudesse acontecer. A família do pastor, a Flávia Matmiano, que me ajudou bastante. Então, assim, de uma maneira especial, todas as pessoas que colaboraram com esse evento, nós agradecemos, porque sem o apoio de várias pessoas, seria impossível a gente realizar esse evento, né?